olha, senti meus pés molhados. Senti meus pés molhados. É aqui, né, amor? Vamos dar início aqui à prévia do casal. Que delícia de água, ó. Show, show, show. Chegamos aqui ao primeiro local das fotos, ó. Bem bacana. Show de bola. E ali tá a noiva. E a Simone, ela perdeu o noivo ali. O noivo tá ali, ó. Encontramos essa ponte aqui, ó. Bem legal. E eu tô um pouco com medo aqui, mas vai ficar bem bacana. Muito show. Aqui é a nossa assistente número 1 e a número 2 aqui atrás. Ah, não, a 1 é essa aqui, essa aqui é a número 2. É porque ela tá na frente e falei 1.